Na noite de segunda-feira, primeiro de agosto de 2022, foi realizada a vigésima sessão ordinária da Câmara Municipal de Vereadores, marcando o retorno das atividades parlamentares no segundo semestre de 2022. Na ocasião, os vereadores utilizaram o espaço para a apresentação de proposições e requerimentos. Os parlamentares que utilizaram estes espaços foram Carlos Eduardo Girardello, Cristiana Pereira, João Batista de Araújo divino Rosa de Miranda e Delaine Cristina Leite. As sessões acontecem todas as segundas-feiras a partir das 19 horas. Participe e acompanhe o trabalho do seu vereador.